Festa Rija em Porto Alegre para a 28ª edição da mítica competição de TT Alentejana. Milhares de pessoas assistiram à consagração de Mário Patrão, que nas duas rodas voltou a levar a melhor no duelo com António Maio. João Lopes triunfou entre os UTV Buggy, enquanto Luís Enjeitado venceu entre os Quad, onde Ricardo Carvalho é o novo campeão. A 7ª etapa do Campeonato Nacional de Todo o Terreno levou, até Porto Alegre, um notável número de participantes para esta derradeira jornada da temporada de 2014, que teve como palco as míticas pistas alentejanas, que pelo 28º ano consecutivo recebem um dos maiores eventos desportivos realizados em Portugal. Com mais uma excelente organização do ACP Motorsport, a Baja 500 Porto Alegre contou com 79 motos, 70 quads e 36 UTV e buggy, aos quais se juntaram mais 25 participantes inscritos na promoção Baja, entre os quais o próprio presidente da Federação de Motociclismo de Portugal. As verificações tiveram lugar nas instalações da NERPOR, antecedendo uma jornada que se estendeu ao longo de dois dias de uma competição muito intensa. A prova alentejana, que contava na sua lista de inscritos com os melhores pilotos nacionais e tinha como foco principal a disputa pelos títulos absolutos, nas duas rodas e nos quads, que opunha Mário Patrão a António Maio e Beto Borrego a Ricardo Carvalho. Apenas na disciplina UTV Buggy, que em Porto Alegre bateu o recorde de equipas inscritas, o título já estava atribuído a Jorge Monteiro e eram muitos os candidatos à vitória. Entre algumas das muitas novidades, em que a prova de Porto Alegre é sempre fértil, de destacar a presença de Isidro Esteve e de uma forte comitiva de pilotos angolanos. O espanhol, que já anteriormente participara na prova, numa altura em que era piloto oficial da KTM e um dos grandes nomes da modalidade, viu um acidente alterar profundamente a sua carreira desportiva e agora, apesar de paraplégico, continua a competir e regressou à Baja de Porto Alegre aos comandos de um Polaris. Quanto aos pilotos angolanos, 10 no total, estavam repartidos por todas as quatro competições: motos, quads, UTV Buggy e promoção Baja. O tradicional prólogo, com 5.520 metros de extensão, disputado nos arredores da cidade de Porto Alegre, teve como vencedor nas duas rodas o jovem piloto de enduro e motocross, Henrique Nogueira, aos comandos de uma Honda. Claro, o primeiro objetivo da prova era vencer o prólogo. Está uma corrida que vai estar muito para amanhã. E claro, o objetivo de todos era arrancar na frente e eu sou um sortudo, consegui fazer a primeira posição e claro que estou contente. Vindo de uma lesão na anterior prova do campeonato disputado em Góis, o líder do campeonato, Mário Patrão, aos comandos de uma Suzuki, gastou apenas mais 25 centésimas de segundo e posicionava-se de forma excelente para uma corrida que se previa muito marcada pelo pó. Eu vim para aqui com o intuito de ver até onde é que é possível ir. É uma fratura, está frágil, tem pouco tempo. Vamos ver, vamos andando e vamos sentindo, quilómetro após quilómetro vamos sentindo como é que ela está. Para já, ali não deu para notar muita coisa, porque temos uns anti-inflamatórios e tal, não sentimos grande dor. Mas vamos ver, amanhã, são muitos quilómetros, vamos ver. O terceiro melhor tempo foi conquistado pelo jovem Sebastian Buller, que aos comandos de uma Yamaha foi também o mais rápido da classe TT1. Diverti-me imenso, como sempre. Estava um bocado escorregadio o prólogo, não apanhei pó nenhum. Fiz um bom lugar, pensava que íamos arrancar em filas de 4, não estava a gostar muito da ideia. Assim, arrancar-me sozinho já gosto mais. Na quarta posição, aos comandos de uma moto idêntica à de Mário Patrão, ficou o jovem piloto de motocross, João Vivas, que em 2013 lograra ser o mais rápido nesta abertura de prova. Quinto da geral e primeiro dos TT3, Pedro Afonso em KTM, um especialista nesta Baja de Porto Alegre, gastou mais 8 segundos e 22 centésimas que o vencedor deste prólogo. O piloto de Vila do Bispo ficou 61 centésimos de segundo à frente do seu direto adversário na classe, Fausto Mota, que averbou o sexto tempo absoluto. Com o número 80, o piloto de enduro, Fernando Ferreira, aos comandos de uma Beta, terminou na posição seguinte, à frente de David Megre, campeão TT1 em 2012,
e que se apresentou desta vez aos comandos de uma KTM inscrita na classe TT2. Também em KTM, Tony Miguel foi o nono classificado, à frente de Domingos Santos, o campeão cessante da classe TT1, que aos comandos da sua Damotor Aus 250 encerrou o top 10. Dramática foi a forma como António Maio terminou o seu prólogo. Com a sua Yamaha a calar-se a cerca de 700 metros da linha de chegada e não conseguindo descobrir as causas, o candidato à vitória e ao título teve de empurrar a moto à mão, perdendo mais de 5 minutos. Pois não, não estava de todo, mas são coisas que acontecem, nunca me tinha acontecido, portanto estou sempre a aprender. Saltou-me o cachimbo da moto na passagem da segunda ribeira, entrei algo rápido e assim que passa o ribeiro a moto calou e pronto, não consegui resolver o problema ali e no momento tive que empurrar a moto até ao final do prólogo, ainda eram uns 500 ou 600 metros. Ainda tentei meter a moto a trabalhar, não consegui, pronto, optei por levar a moto até ao final do prólogo. Consegui, perdi 5 minutos para o vencedor do prólogo e parte do último, portanto vai ser uma prova que se avizinha bastante difícil. De regresso às competições, depois de uma temporada que apenas acompanhou do lado de fora, o jovem Ruben Alexandre repetiu a façanha conseguida em 2013, onde foi o mais rápido no prólogo. Tendo em conta o tempo como está, seco, muito pó, eu vinha para atacar, também estou em casa, claro, mas o ano passado também ganhei, este ano correu-me bem e consegui concretizar o meu objetivo, que era ganhar, e agora amanhã é arrancar para a corrida na frente, gerir e pronto, tentar que eles não me passem, como é óbvio. Apesar de tudo ter feito para vencer e poder sair na frente para a corrida, o piloto da Yamaha, Ricardo Carvalho, teve de se contentar com a segunda posição, a 3 segundos e 83 centésimas do vencedor deste prólogo. A ideia para o dia 2 do prólogo basicamente era vencer, porque era a única posição que dava, era o primeiro lugar para decidir a escolha da posição do arranque para a prova da manhã, do dia seguinte. Arrisquei e lutei com tudo aquilo que tinha, infelizmente não foi possível. O Ruben andou mais rápido, também é a zona dele, é o que ele está habituado e tem todo o mérito também. Agora, amanhã, com esta posição, logo vamos decidir a tática para amanhã e vamos ver o que é que vai dar. Já a terceira posição terá sido conseguida de forma estratégica por Beto Borrego, que entendia ser essa a posição mais adequada para partir no dia seguinte para a corrida. Sim, hoje optei um pouco por estratégia, porque achei que ia ser melhor para mim. Amanhã ir a tentar apanhar o meu adversário direto, neste caso o Ricardo, tentar apanhá-lo, passá-lo e depois a partir daí sim controlar eu a minha corrida. Acho que ia ser mais fácil para mim, foi o que fiz. Pus a minha equipa no final da Ribeira há uns tempos, vinha na frente, foi só tirar um pouco de acelerador e rezar um pouco para quem viesse atrás não me passar também à frente para não baixar mais terceiro lugar. Correu bem, fiz terceiro e estou muito feliz por isso. Quarto tempo para o regressado vice-campeão André Mendes, que levou a sua Suzuki a terminar o prólogo com mais 2 segundos que o tempo de Beto Borrego. Quinto tempo para Vítor Caeiro, um piloto que não compete regularmente no campeonato e que se apresentava nesta Baja aos comandos de uma Suzuki. Sexto lugar neste prólogo para o eburense Luís Enjeitado, campeão Stock 2013, a fazer a sua 12ª participação na prova. Nas imagens, o vencedor da Baja 500 Porto Alegre em 2013, o piloto Denise André Carita, que regressou a Porto Alegre depois de ter estado ausente em quase todas as provas do CNTT, realizou o 7º melhor tempo no prólogo. A fechar o top 10, colocaram-se por esta ordem João Peraboa, Telmo Nunes e Rui Cascalho, sendo que este último foi um dos pilotos em destaque na temporada de 2013 e ausente na de 2014. Nas posições imediatamente a seguir, dois pilotos que, juntamente com Luís Enjeitado, se encontravam à partida desta prova com hipóteses de lutar
pelo terceiro lugar absoluto do campeonato. Estamos a falar do já campeão, dos veteranos António Moreira, que vimos na imagem anterior, e este é o quad de Bruno Ferreira, que com 17 anos se sagrou já campeão da promoção. Com 36 UTV e buggy presentes nesta Baja 500 Porto Alegre e sem títulos para decidir, esperava-se uma luta muito intensa pelas primeiras posições. E do prólogo saiu a indicação de que os irmãos Vinharás seriam os pilotos a bater pela restante concorrência. Theo e Roberto terminaram separados por escassos 21 centésimas de segundo e com uma folgada margem de 7 segundos para o terceiro classificado. Hoy la verdad que todo se ha portado como debería, ¿no? El buggy ha funcionado fenomenal y el terreno estaba muy bien. Cuando he terminado el tramo he oído que había hecho Antonio la pole, hasta que bueno, me has indicado tú que era el primero. Y bueno, sabía que el único que de los que quedaba por detrás, el único que me la podía quitar era mi hermano, entonces cuando tú me has dicho que he hecho primero, yo ya estaba contento con que había hecho mejor tiempo. Pues un fallito que he tenido antes de llegar a la zona del agua, pues ahí estaba a puntito de conseguir un poquito más de tiempo y al final, bueno, me ha perjudicado, pero vamos, estoy muy contento de haber hecho la segunda posición en la prólogo. António Ferreira, desta vez a solo, foi o autor do terceiro tempo, aos comandos do seu muito vistoso Reis de Sport, com o qual registou a melhor marca entre os buggy. Com um registo relativamente modesto em prólogos, o que o obriga depois a ter de efetuar várias ultrapassagens na corrida, o campeão 2013 e vencedor da anterior edição desta Baja, Nuno Tavares, esforçou-se por inverter essa tendência e levou o seu Polaris 900 a realizar o quarto melhor tempo à frente de João Lopes, que acompanhado de Bruno Santos esteve também bastante rápido e levou o seu Polaris 1000 até à quinta posição. Com uma vitória na edição do Porto Alegre 2004, quando corria de quad, o piloto de Torres Vedras posicionava-se assim para lutar por novo triunfo. Idêntica intenção era a de Jorge Monteiro, que, conquistado o título em 2014, gostaria de fechar a temporada com chave de ouro. Gastou mais 72 centésimas de segundo que João Lopes e averbou a sexta melhor marca. Com a diferença entre o terceiro classificado e o nono a ser inferior a 4 segundos, colocaram-se ainda neste intervalo o Polaris 900 de José Denis e o Polaris 1000 de Vítor Santos, piloto que terminou o troço com um ombro deslocado, saindo diretamente para o hospital de campanha, instalado a 20 metros da linha de meta. A encerrar o top 10, ficou o Reis pilotado por Bruno Martins, o representante do construtor inglês em Portugal, e que averbou o segundo lugar entre os buggy, terminando à frente de um regressado Sérgio Silva, aos comandos deste Polaris 900. Entre as senhoras, a mais rápida no prólogo foi Dorothy Ferreira. Com um programa que vai bastante além da jornada do CMTT, o ACP voltou a animar a festa com uma competição destinada aos mais jovens, cujo empenho poderão apreciar nas imagens que se seguem. Para a segunda etapa da prova alentejana, os concorrentes do Campeonato Nacional tinham de enfrentar um único troço cronometrado com 387 km de extensão. A partida foi dada desta vez no Crato, criando na região uma dinâmica muito interessante, conforme destaca o presidente da Edilidade. A Baja traz-nos aqui um contributo importante. Ainda ontem, alguém amigo de uma administração que quis alojamento aqui na região não conseguiu. Bom, e nós devemos isso à Baja. Eu espero que as forças vivas, quer o empresariado, quer as entidades institucionais,
possam olhar futuramente para a Baja com a importância que ela tem. É um evento desportivo, seguramente, mas é também, do ponto de vista do turismo e da economia local, um lenitivo importante que não podemos deixar perder. Espero que, do ponto de vista competitivo, aconteçam grandes coisas aqui hoje. Para nós, Crato, é uma honra receber a Baja Porto Alegre 500. Com milhares de espectadores ao longo do percurso, também a edilidade do Gavião preparou duas zonas de espetáculo para bem receber os muitos aficionados da modalidade. Para nós, vimos esta iniciativa como algo de extremo importante, não só para o nosso concelho, como para todo o distrito de Porto Alegre. Nós termos entre nós, neste momento, mais de 300 participantes, com a qualidade que este desporto é adepta, para nós é um motivo de orgulho, ainda mais termos também cerca de, penso que, 17 pilotos internacionais, ou seja, de várias nacionalidades, para nós é realmente muito importante. Depois, naturalmente, para o nosso concelho, também revela também termos entre nós duas zonas de espetáculo do Baja é também algo importante para o nosso concelho, naturalmente. Na competição de duas rodas, Mário Patrão superou as dificuldades de estar lesionado, conseguiu controlar sempre a corrida e, mesmo não tendo sido o mais rápido no setor seletivo, terminou esta Baja 500 Porto Alegre com uma larga vantagem, conquistando o seu sexto triunfo, um novo recorde, e somando o sétimo título consecutivo de campeão nacional. Foi um título bastante duro, começámos bem as três primeiras corridas, as últimas três vacilámos um pouco, tivemos alguns problemas, como vocês sabem, mas olha, estou contente, acho que o objetivo foi cumprido, que era para isso que estávamos aqui, era ganhar. Tivemos que ir mais uma vez a Porto Alegre decidir e estamos cá e acho que provámos que fizemos um bom campeonato, um bom Porto Alegre, não temos nada a demonstrar. Fizemos uma corrida limpa, sem problemas, acho que estamos todos parabéns. Eu, os patrocinadores, a minha equipa, portámos-nos todos impecável. Partindo da última posição, de nada serviu a António Maio ter sido mais rápido nos 387 km, já que apenas na fase final da corrida, numa altura em que as ultrapassagens se tornaram mais esporádicas, conseguiu recuperar algum tempo em relação a Mário Patrão, mas muito longe de se aproximar dos 5 minutos perdidos no prólogo. Desde o início tentei atacar e aproveitar o tempo que tinha sem pó para tentar fazer a minha corrida, me impor um ritmo, mas não é fácil com tanto pó impor um ritmo. Temos que abrandar bastante para esperar que haja oportunidade para passar. A corrida foi toda assim, umas zonas mais abertas dava para recuperar e para ganhar ritmo, outras mais fechadas e que tinha que me limitar. Já sabia que ia ser assim. Ia ser uma prova dura, complicada e foi tal e qual como eu estava à espera. O pódio desta Baja completou-se com o magnífico terceiro lugar de João Vivas. O piloto mostrou um andamento extremamente consistente, tendo em conta que a sua disciplina é o motocross. Correu bem, estava bastante duro, o percurso muito pó. Os últimos quilómetros já foram feitos sem pneu, mas acho que foi bastante positivo para mim e para toda a minha equipa. Quarta posição da classificação geral para o jovem Sebastian Buller, que alcançou mais uma vitória na classe TT1, cujo título de campeão já tinha sido assegurado na etapa anterior do CNTT. Sim, nesta prova sentimos sempre um apoio diferente do público. Por mim todas as provas eram assim, porque dá muito mais força com o público a puxar por nós. É pena as outras provas não terem este público assim. A vitória na classe TT1 foi muito disputada, já que o campeão cessante, Domingos Santos, terminou na segunda posição, a escassos 2 segundos. Aos comandos de uma KTM, inscrita na classe TT2, depois de ao longo dos últimos anos ter competido e sido campeão TT1, David Megre encerrou o top 5. Fausto Mota, piloto da KTM, encerrou a temporada da forma como começou, vencendo a classe TT3. Foi ainda o sexto classificado. É uma corrida mítica. Estamos sempre à espera de que baixe o Porto Alegre todo o ano. Este ano foi seco, estamos habituados a Porto Alegre molhada, mas correu bem desde o início. Apanhei logo o Pedro, que saiu à minha frente. Depois vinha a andar sempre tranquilo e tivemos a pensar em trocar o pneu, mas não trocámos e correu tudo bem.
Entre os veteranos, a vitória sorriu a Rodolfo Sampaio, em KTM, que neste ano de regresso às competições, depois de longa paragem, conseguiu o título ao qual juntou a terceira posição no campeonato TT3. Tenho um objetivo pessoal, fazer uma perninha nas corridas, ganhar o campeonato. Se não sei, na geral, espero estar em décimo. Da TT3 hoje devo ter ficado em segundo, terceiro do campeonato, mas queria-vos agradecer por esta viagem, porque acompanharam-me desde o primeiro dia e pá, foi espetacular. A prova foi giríssima, dura, rápida e delirei, adorei. Ao título na classe promoção, juntou Salvador Vargas a vitória em Porto Alegre. Vitória entre as senhoras para Flávia Rolo, em KTM. A piloto de Enduro fazia a sua estreia em Porto Alegre. Terminou na 38ª posição, entre os 70 pilotos que completaram a prova. Foi um desafio comigo própria, que eu não sabia se conseguia chegar ao fim, mas correu tudo bem, tive aí uns percalcinhos, faz parte da corrida, mas foi um espetáculo, foi um sonho realizado. Eu só quero agradecer a todos os que proporcionaram esta oportunidade, porque era um sonho que eu pensava já não poder fazer. Obrigada. Uma referência especial para o consagrado Ruben Faria, piloto oficial da KTM, que ocupava uma das primeiras posições quando uma arreliadora queda o afastou da corrida. Com apenas metade do percurso para cumprir, a promoção Baja teve como vencedor o consagrado Bernardo Vilar, que se impôs a Tiago Martins, depois de o mais rápido no prólogo ter sido Luís Portela de Moraes. Uma particularidade, todos se apresentaram aos comandos de Honda XR. Mas nesta competição, chegar ao fim é vencer, que o diga o presidente da Federação de Motociclismo de Portugal. Gostei bastante da prova, eu nunca tinha feito nenhuma baja, por isso não tenho termos de comparação, porque eu só fiz enduro quando era um bocadinho só mais novo. Esta não, a introdução do GPS dá uma segurança enorme aos pilotos, é uma excelente ideia. Inclusive eu furei, nem passado um minuto estava lá um elemento da organização a perguntar porque é que eu tinha parado e se precisava de ajuda e se tinha assistência. E por isso acho que é um grande avanço na segurança, quer da prova, quer, não só no controle da prova, mas principalmente na segurança dos pilotos, acho que é uma excelente ideia. O fim de semana anda bem, agora a última passagem com os quads e com aquelas motas mais rápidas lá em baixo, mas mais agora aqui para a parte final, aquilo tinha muita pedra, muitos regos e depois também queria-me desviar para não atrapalhar a corrida deles e acabou por ser tudo muito mais complicado. Já vinha aqui com o volante a abanar e tal, mas foi tudo, correu tudo bem. Muito complicado os últimos 40 km, muita pedra, muito buraco, mas era aquilo que eu queria, realizei mais um sonho. Já me casei há 3 meses atrás, agora fiz a baixa Porto Alegre a pilotar. Muita lama, sempre com atenção a deixar passar os outros concorrentes, não queria estragar a prova a ninguém. A competição destinada aos quad teve, tal como no ano passado, um vencedor que não estava no lote de favoritos, pese o facto de Luís Enjeitado já ter sido campeão e esta ter sido a sua 12ª participação. O certo é que o piloto de Évora fez uma corrida irrepreensível e ganhou com todo o mérito. Há 12 anos que andava atrás desta prova, com muitos azares para o meio. Pá, já tinha ficado a pé em todo o quanto que era sítio deste percurso. E eu só me lembrava a ver se eu consigo voar a moto ao fim, a ver se eu consigo voar a moto ao fim. Pá, e consegui, graças a Deus, consegui trazer cá a moto até ao final da corrida. Segunda posição para o outro alentejano. Ausente na maioria das provas da temporada, o piloto de Ponte de Sor, Rui Cascalho, regressou em grande às competições de quad. Se Enjeitado foi o vencedor da Baja, outra festa grande fez-se com a chegada de Ricardo Carvalho. Antigo campeão, o piloto do Tibco TT, regressou este ano timidamente às competições para ocupar na equipa o lugar deixado vago por Beto Borrego. E o certo é que saiu de Porto Alegre com mais um título de campeão, a juntar aos muitos que já conquistou na sua carreira desportiva. Começamos inicialmente como um vamos ver, entrei com uma moto de stock, vamos experimentar, vamos ver o que é que vai dar. A partir daí vimos, tínhamos algumas hipóteses, foi continuar a lutar, eu a trabalhar, eles em desenvolvimento com a moto também, e o que tornou possível o campeonato. Quarto lugar para o também regressado vice-campeão 2013, André Mendes, que pelos vistos não acusou a longa paragem e levou a sua Suzuki a terminar a corrida a 7 minutos e 52 segundos do vencedor. Com uma desvantagem de 8 minutos e 35 para André Mendes, terminou na quinta posição o jovem Bruno Ferreira, que conseguiu ainda a 6ª vitória consecutiva na promoção, classe onde, com apenas 17 anos, o piloto já tinha assegurado o título nacional. Foi boa. Foi pena ter feito um prólogo mau,
não deu para tirar um bom resultado. Sim, foi complicado por causa do pó, não estou habituado. Sexto lugar para o campeão dos veteranos, António Moreira, sempre muito consistente aos comandos desta Yamaha. Filipe Martins, aos comandos desta Kawasaki, terminou a corrida em sétimo lugar, à frente de Vítor Caeiro, que fora um dos mais rápidos no prólogo. Na competição destinada aos Buggy UTV, e depois da vitória no prólogo por parte de Theo Vinharás, coube à dupla João Lopes-Bruno Santos comandar a corrida e levar o seu Polaris Bill até ao triunfo. A vitória que, para o piloto de Torres Vedras, se vem juntar à idêntica conquista de há 10 anos atrás, quando fazia a sua segunda temporada de quad. Arriscamos tudo logo desde o início, correu-nos tudo muito bem, o carro está a 10 estrelas, o carro portou-se muito bem. No meio da corrida para a frente, começou-nos a patinar um bocadinho de embreagem, começamos a tirar a pé, vimos que a vantagem que a gente tinha para o segundo concorrente era bastante agradável, então viemos sempre a gerir até ao fim, sempre a rezar, correu-se tudo bem. E, pá, um carro fantástico mesmo, muito. Na segunda posição, a 7 minutos e 50 segundos do piloto da JL Racing, terminou Theo Vinharás. Um resultado que vem compensar uma temporada bastante irregular, mas sempre pautada por um andamento muito forte. La verdad que sí, lo único que ha sido un poquito dura porque ha habido mucho, hemos alcanzado a muchos quads y bueno, entonces vas sin ver nada y he dado un golpe fuerte en un bache, he doblado una varilla trasera y luego he tenido que parar en el box para arreglar la rueda. Y bueno, si no hubiese estado ahí arañando un poquito más para haber ganado la carrera, pero muy contento de haber terminado, que es lo importante en esta carrera tan larga. A confirmar a crescente evolução dos buggy, Bruno Martins levou o seu Rage até ao derradeiro lugar do pódio. Um resultado que, para além de o confirmar como campeão buggy, lhe permite chegar ao terceiro lugar no campeonato absoluto. Tentei fazer a minha estratégia, consegui-me dar bem, consegui o terceiro lugar, acho eu, não sei. Sim. Gostava de chegar mais além, mas é assim mesmo, é a dureza desta prova. Com uma notável ponta final de campeonato, a dupla Carlos Miranda-Luís Gomes levou o Polaris 1000 até ao quarto lugar, o que lhe permitiu idêntica posição no campeonato. Participando apenas de forma pontual esta temporada, a dupla José Denis-Jorge Ferreira teve um excelente desempenho e levou este Polaris 900 até ao quinto lugar. Sexta posição absoluta para Isidre Esteve, acompanhado de José Villalobos. Uma corrida muito conseguida do piloto paraplégico espanhol, que não se cansou de elogiar no final a corrida que acabara de disputar. Nos divertimos muchísimo, sabes, pistas preciosas, muchísima gente en muchos lugares, al principio un poco más de polvo, porque la primera parte de la carrera era muy lenta, muy técnica, y una segunda parte muy rápida, bonita, pero lo importante es que nos hemos divertido y acumulamos kilómetros para ser más competitivos. Numa prova que se revelou duríssima para as mecânicas, o excelente ritmo, a regularidade e consistência da piloto francesa Dorothy Ferreira, acompanhada da sua irmã Bernadette van der Schelden, permitiu-lhe terminar a corrida num magnífico oitavo lugar. Ah, não sei, mas andei no meu ritmo e furei duas vezes, mas nada especial. Na sua estreia como piloto, na Baja 500 Porto Alegre, Rita Oliveira, que já anteriormente assegurara a conquista do Troféu Nacional de Senhoras, terminou, como ambicionava, no top 10 e a escassos 2 minutos e 35 segundos da sua direta adversária. É verdade, terminar esta é uma vitória, porque são muitos quilómetros seguidos. Entretanto, ficámos sem intercomunicação, foi difícil por isso, mas correu bem. Aqui chegámos ao fim, é o mais importante. Thank you.